mais um apoiador. Estou aqui com a 160. O que acontece? A moto que estava andando sem óleo e começou a fazer um barulho. E no mesmo instante ele veio, parou e trouxe aqui para a gente dar uma analisada. Ao abrir, como mais uma vez algum vídeo anterior, eu tinha mostrado uma folga aqui, ó, no pistão. E essa folga realmente, como vocês vão ver agora, está não só na saia dela, eu vou tirar agora para vocês verem, ó, mas também na parte de cima do pistão. Deixa eu ver se vai dar para focar direitinho. Ó, aqui é na saia dela e aqui desse lado, ó, deixa eu pegar a câmera para dar uma volta para vocês verem melhor. Aqui, ó. Em cima na parte do pistão, isso ocasionando aquele barulho e o desgaste nela, como vocês podem ver aqui. E devido à temperatura, como ele trabalhou sem óleo, começou a fazer esse barulho anormal. Você vai abrir uma moto, antes de você abrir, para você pelo menos ter uma noção de que é, você já vendo, balançou em cima com ele na camisa, não tem frescura nenhuma, você já vai sentir o desgaste, tanto na saia dela, do pistão aqui, ó, como vocês estão vendo, todo riscado, como na parte de cima, na parte superior dos pistões, onde ficam os anéis. Ok? Se você gostou aí, curta, comente, compartilhe. Essa daqui é mostrando um desgaste que aconteceu na Fan 160. Um abraço.